Enquanto um guarda florestal estava trabalhando, uma loba ferida emergiu das sombras e, com um olhar desesperado, entregou seu filhote a ele. O homem, paralisado pelo medo e surpresa, precisava tomar uma atitude. Logo, ele faria algo que mudaria suas vidas para sempre. Frank mal conseguia conter sua empolgação ao entrar na vasta extensão do Parque Nacional Yellowstone, nos Estados Unidos. Era seu primeiro dia, e o ar estava carregado de antecipação. A vegetação exuberante e o misterioso farfalhar das folhas prometiam um mundo de aventuras. Ao saber que o parque enfrentava um aumento nas atividades de caça furtiva e que estavam contratando mais guardas, Frank viu uma oportunidade perfeita para explorar o mundo. Ansioso por mergulhar em sua nova jornada, ele iniciou sua primeira patrulha no parque. Um guarda experiente do dia anterior havia compartilhado valiosas informações sobre as trilhas do parque, mas Frank, movido pela empolgação, não conseguiu resistir ao desejo de explorar por conta própria. Quando o sol começou a se pôr, ele seguiu por trilhas sinuosas que levavam ao coração do parque. A cada momento que passava, Frank sentia uma conexão crescente com a terra que agora patrulhava. De repente, algo o parou em sua trajetória. Seus olhos experientes detectaram movimento em meio à folhagem densa. Ele se aproximou com cautela e viu uma loba cujo pelo cinzento fundia-se perfeitamente com a luz do sol. O guarda ficou atônito, tanto pelo medo quanto pela imponência de sua presença. A loba parecia ciente do humano, e seus olhos o observavam com uma mistura de curiosidade e cautela. Enquanto ele a observava a uma distância segura, sentiu uma inexplicável conexão com a criatura selvagem. No entanto, o humor mudou abruptamente. A majestosa loba começou a mostrar sinais de aflição. Algo estava errado. O guarda florestal circulou silenciosamente para investigar mais de perto e descobriu algo devastador e enfurecedor. Em uma clareira escondida, a cruel mão da caça furtiva havia deixado sua marca. Uma armadilha sinistra mantinha a loba cativa. Ela uivava em frustração e forçava seus músculos poderosos contra o aperto implacável da armadilha, mas sem sucesso. Ao avaliar a situação, os olhos do guarda se arregalaram com uma mistura de raiva e compaixão. Ele podia ver a vulnerabilidade crua nos olhos da loba presa. E então, um momento de ternura inesperada se desenrolou. Do denso matagal, surgiu um pequeno filhote peludo. Instintivamente, sentindo o perigo, o filhote se aproximou de sua mãe em busca de refúgio. Mas o que aconteceu em seguida chocou o guarda. A loba, com uma urgência quase desesperada, empurrou gentilmente seu filhote em direção a Frank. Era como se ela entendesse que seu filhote precisava de proteção. O guarda ficou paralisado pela dúvida. Se pegasse o filhote da mãe, estaria interferindo nas leis da natureza. Seu trabalho era proteger e patrulhar, não tomar iniciativas desse tipo. Mas se deixasse mãe e filhote à própria sorte, as chances de ambos perecerem seriam extremamente altas. A perspectiva de ajoelhar-se ao lado de uma loba e libertá-la de uma armadilha fez o sangue de Frank gelar nas veias. E se a predadora o atacasse em seguida? E se ela o confundisse com um dos caçadores que lhe causaram tanta dor? Ele provavelmente deveria chamar as autoridades do parque e deixar a operação de resgate para eles. No entanto, o olhar suplicante nos olhos da loba era impossível de ignorar. Assim, uma decisão silenciosa foi tomada. Ele precisava agir rapidamente para salvar não apenas uma vida, mas duas vidas. Cuidadosamente segurando o filhote nos braços, Frank podia sentir sua vulnerabilidade. Seus olhos estavam arregalados com medo e curiosidade. A loba os observava com gratidão e tristeza, como se pensasse que Frank a abandonaria. Mas ela estava errada. Frank começou a desmontar a armadilha dos caçadores. Cada segundo passava rapidamente enquanto ele lutava contra o tempo. A loba, percebendo sua intenção, permaneceu calma, como se entendesse que Frank não significava mal. Finalmente, com uma manobra calculada, a armadilha soltou seu aperto na loba. Agora livre da armadilha, Frank rapidamente percebeu a extensão dos ferimentos da loba. Ela estava diante dele, suportando o peso das feridas infligidas pelos cruéis caçadores. Reconhecendo a urgência da situação, Frank chamou por ajuda imediatamente. A equipe médica do parque respondeu prontamente e chegou ao local. Gentilmente, sedaram a loba e a transportaram cuidadosamente para a clínica veterinária no coração do Parque Nacional Yellowstone. Sob os olhos atentos da
equipe médica, a loba deitou-se na mesa de exame, suas respirações dificultadas ecoando a gravidade de sua condição. Frank segurava o filhote perto do peito, certificando-se de que ela pudesse ver que ele estava seguro e saudável nas mãos de bons humanos. As feridas infligidas pela armadilha implacável não eram apenas físicas, mas também estavam infectadas pelo metal enferrujado. A equipe médica trabalhou diligentemente, limpando as feridas e administrando antibióticos para combater a infecção crescente. Era uma corrida contra o tempo. Semanas se passaram enquanto a equipe médica mantinha vigilância constante sobre a loba. Frank, sentindo-se profundamente responsável por ela após o resgate, visitava a clínica veterinária todos os dias, permanecendo ao seu lado e torcendo por sua recuperação. Enquanto a equipe médica cuidava incansavelmente da loba, Frank assumiu a inesperada responsabilidade de cuidar do filhote. A pequena criatura, um amontoado de pelos e curiosidade, tornou-se sua companhia constante. Ele a chamou de Luna, um símbolo de esperança e resiliência, refletindo o espírito de sua mãe ferida. Quando Frank decidiu vir para o Parque Nacional Yellowstone, esperava aventuras, mas os eventos dos últimos dias superaram todas as suas expectativas. Ele havia sido guarda florestal nas florestas de Montana por toda a vida. Para seu aniversário de 45 anos, decidiu fazer algo diferente e, em vez de seguir as trilhas familiares, fez as malas e partiu para Yellowstone. Pensava estar acostumado a eventos extraordinários na natureza, mas cuidar de um filhote de lobo selvagem era algo quase inacreditável. Com a nova responsabilidade de cuidar do filhote, a rotina de Frank mudou drasticamente. Seus dias eram dedicados a garantir o bem-estar de Luna, alimentando-a, mantendo-a segura e proporcionando o calor e o conforto de que ela precisava. O encontro com a loba ferida intensificou sua determinação em proteger os habitantes do parque das ameaças dos caçadores furtivos. A determinação ardia em seus olhos enquanto se preparava para enfrentar esses criminosos que ameaçavam Yellowstone. Como um guarda experiente, ele sabia que rastrear esses caçadores exigia paciência, habilidade e um profundo entendimento da complexa rede de vida do parque. Frank e sua equipe patrulhavam a densa folhagem, examinando sinais deixados pelos caçadores, como pegadas e galhos quebrados. Com cada expedição, Frank aprimorava suas habilidades de rastreamento. Ele reconhecia os trilhos mal discerníveis, a vegetação perturbada e outros sinais reveladores de intrusão humana. O ambiente era diferente das florestas de Montana, mas ele se sentia em casa. Com o passar dos dias, Frank começou a discernir um padrão nos movimentos dos caçadores. Seu olhar experiente permitia antecipar os próximos passos dos criminosos. Armado com esse conhecimento, Frank coordenou com as autoridades do parque para elaborar uma estratégia. Juntos, partiram para interceptar os caçadores e acabar com suas atividades ilícitas. Noite após noite, os guardas patrulhavam o parque com determinação inabalável. Frank, liderando a equipe, sentia o peso da responsabilidade. Os residentes do parque dependiam de sua vigilância, e o fracasso não era uma opção. Numa noite fatídica, enquanto patrulhava, Frank avistou o movimento nas sombras. Os caçadores, alheios aos olhos vigilantes que o seguiam, continuavam suas atividades ilegais. Com gestos silenciosos, Frank sinalizou para sua equipe se posicionar. A tensão no ar aumentava enquanto os guardas se aproximavam dos caçadores desavisados. Com precisão, a equipe avançou para capturar os criminosos. Pegos de surpresa, os caçadores se viram cercados por Frank e sua equipe. A confrontação foi rápida, mas intensa. Em menor número e superados em habilidade, os criminosos pouco puderam fazer para resistir à força que se opunha a eles. Com os caçadores capturados, Frank e sua equipe os levaram até as autoridades do parque. Reconhecendo a gravidade da situação, as autoridades agiram rapidamente. Os caçadores foram entregues ao sistema legal, onde enfrentariam as consequências de seus crimes. Foi uma vitória pequena, mas crucial na luta contínua para proteger o Parque Nacional Yellowstone. Com a ameaça imediata eliminada, o vínculo de Frank com Luna se fortaleceu. O filhote, agora crescendo em um jovem lobo saudável, tornou-se uma prova viva do impacto positivo dos esforços de conservação. Sob os cuidados vigilantes da equipe médica, a loba mãe começou a mostrar sinais de recuperação. Frank dividia seu tempo entre cuidar de Luna e apoiar os esforços contínuos para reabilitar a loba.
As semanas se transformaram em meses, e a esperança brilhou dentro das paredes da clínica veterinária como uma chama persistente. Contra todas as adversidades, a loba venceu sua batalha contra a infecção. Sua recuperação foi um triunfo, não apenas para ela, mas também para a dedicada equipe de cuidadores que estiveram ao seu lado. Com o tempo, Frank e a equipe perceberam que era hora de reintegrá-la à natureza. Decidiram soltá-la em uma área isolada, onde poderiam monitorar seu progresso e garantir uma transição suave para seu habitat natural. Primeiro, a soltariam e esperariam alguns dias antes de reuni-la com seu filhote. Queriam que ela se orientasse e se recuperasse plenamente antes de assumir suas responsabilidades novamente. Com uma abordagem cuidadosa e calculada, a equipe escolheu uma área isolada e intocada dentro do Parque Nacional Yellowstone. Era um espaço onde a loba poderia redescobrir seus instintos, livre das ameaças dos caçadores e com ampla presa para sustentá-la. Enquanto se preparavam para a soltura, o ar estava carregado de antecipação e esperança. Frank a observava a uma distância respeitosa, permitindo-lhe espaço para se adaptar ao novo ambiente. A transição do cativeiro para a natureza era delicada, e a equipe permanecia vigilante, pronta para intervir se necessário. Com uma graça instintiva, a loba aventurou-se em sua recém-descoberta liberdade e desapareceu de vista, elevando as esperanças para um futuro mais brilhante. Nos primeiros dias, a equipe continuou a monitorar a loba. Eles forneceram alimento suplementar para facilitar sua transição, garantindo que ela recuperasse sua força total. Com olhos atentos, observaram seus instintos de caça se reavivarem enquanto ela começava a depender mais da presa abundante em seu habitat natural. Com o passar do tempo, a loba prosperou em sua nova liberdade. Frank, orgulhoso de sua recuperação notável, sabia que chegara a hora do próximo capítulo de sua jornada. Após avaliar sua condição melhorada e a força recuperada em seu caminhar, a equipe sentiu-se confiante de que ela poderia agora sobreviver independentemente na vasta extensão do Parque Nacional Yellowstone e cuidar de seu filhote. Assim, a decisão foi tomada para reunir a loba com seu filhote. Sob os cuidados de Frank, Luna havia se tornado uma jovem loba vibrante, com o espírito da natureza pulsando em suas veias. A perspectiva de reunir mãe e filhote reacendeu um senso de esperança e alegria na equipe. Havia uma pequena chance de que a loba rejeitasse seu filhote, mas a equipe escolheu ser positiva. Afinal, Luna esteve perto de sua mãe durante todo o período de recuperação, e suas interações sempre foram afetuosas. No entanto, esses meses na selva poderiam ter enfraquecido o amor e a dedicação que a loba sentia pelo filhote. A área designada para a reunião foi cuidadosamente escolhida. Era um espaço onde a loba e Luna poderiam se reencontrar em seus próprios termos. Com o coração cheio de emoção, Frank observava de um ponto discreto enquanto as duas se aproximavam. O momento foi mágico. A princípio, a loba aproximou-se de Luna com uma mistura de cautela e reconhecimento. O filhote, sentindo a familiaridade da mãe, correu em sua direção com excitação e reverência. A cena se desenrolou com a beleza crua da natureza, enquanto a loba acariciava seu filhote e lambia sua cabeça com afeição. Enquanto mãe e filhote se abraçavam, Frank sentiu uma profunda sensação de realização. A jornada que começara com o pedido desesperado de ajuda da loba havia chegado ao seu clímax. Quando a loba e seu filhote se retiraram para as profundezas da floresta, o guarda não pôde deixar de sorrir. A reunião foi um lembrete tocante da interconexão da vida no parque. Frank continuou suas patrulhas com vigor renovado. A ameaça da caça furtiva havia diminuído, trazendo tranquilidade ao Parque Nacional Yellowstone. Ele pensou que tinha visto o último da loba e de seu filhote, mas mal sabia o que ainda estava por vir. Um dia, durante uma patrulha, ele notou algo incomum. Para sua surpresa, a loba e Luna pareciam cruzar deliberadamente seu caminho várias vezes ao longo do dia. Intrigado, Frank parou e esperou que saíssem das sombras. Ficou parado por um tempo e, quando ouviu o farfalhar das folhas, agachou-se e observou a mãe e o filhote se aproximarem com propósito. Em um gesto surpreendente de gratidão, a loba se aproximou de Frank e, com Luna ao seu lado, deitou-se aos pés dele, mostrando vulnerabilidade e confiança. Foi um momento que desafiava todas as explicações. Sentindo a importância do momento, Frank permaneceu imóvel,
permitindo que a loba expressasse sua gratidão à sua maneira. Então, em um ato que o deixou atônito, a loba levantou-se e esfregou sua cabeça contra a perna de Frank, como se marcasse o vínculo entre eles. Embora ele não entendesse completamente o significado do gesto, sentiu-se humilde e realizado. Enquanto a loba e seu filhote se retiravam para a floresta, Frank não conseguia se livrar da sensação de que algo extraordinário havia acontecido. Nos dias que se seguiram, Frank compartilhou a história do gesto único da loba com seus colegas guardas e as autoridades do parque. O conto ressoou pela comunidade, tornando-se um símbolo da resiliência do parque e dos esforços coletivos para proteger seus tesouros. Com o passar dos anos e a chegada da aposentadoria, Frank voltou ao seu país de origem, mas continuou seu trabalho como guarda florestal, com um profundo senso de propósito. Sentia-se grato pela chance de explorar Yellowstone e sabia que valorizaria a experiência para sempre. Deixar Montana não o fez esquecer as montanhas e florestas que amava. Apenas acrescentou mais cores à sua vida. Assim, sob o vasto dossel do Parque Nacional Yellowstone, a loba e Luna continuaram sua jornada. Com o coração cheio de histórias e lições, Frank sabia que sua aventura não havia terminado. O mundo, vasto e cheio de maravilhas, esperava por ele enquanto ele abraçava o desconhecido que estava por vir. Agora, imagine um passeio tranquilo pela trilha, interrompido por latidos frenéticos do cachorro da família. O que poderia estar acontecendo? O pai, em pânico, corre em direção ao som e encontra uma cena cheia de tensão e desespero. O cachorro está rosnando ferozmente para sua filha. O que levou o cão a esse comportamento? Como a família vai lidar com essa situação de vida ou morte? Quer descobrir o que aconteceu e sentir as emoções dessa nova história? Não perca o próximo vídeo do canal Amo Meu Patudo. Clique no vídeo que está aparecendo na sua tela e vem comigo. Grandes emoções vêm acompanhadas de grandes histórias. Até lá!